Olá, seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo a mais um podcast Pressurizada. Aqui é o nosso ponto de encontro onde eu desvendo os segredos da pressurizada para você ter mais resultados com segurança, vender mais e se tornar uma referência aí na sua região. Eu sou a doutora Adriana Martinuso e ajudo profissionais da estética a faturarem 20 mil reais em 30 dias. Mas afinal. Posso ou não posso aplicar pressurizada na região de glabela. No episódio de hoje eu vou te ensinar como tratar essa região tão complexa e delicada e que aterroriza muitos profissionais da estética, que é a região de glabela. Mas isso não significa que seja uma região fácil de tratar ou que, simplesmente, você vai tratar essa região de uma única forma. Muito pelo contrário. O tratamento de região de glabela requer um autoconhecimento anatômico-vascular, farmacológico, claro, do produto que você vai injetar no local e também da técnica que você vai utilizar para que você... Não venha a ter intercorrências temporárias ou até mesmo intercorrências permanentes. E acredite, ter esse conhecimento e essa habilidade, primeiramente, que é para poucos, né? E isso vai te trazer o quê? Qual é o benefício que vai te trazer? Vai te Salvar de inúmeros erros que podem vir a acontecer e que, se acontecer, pode custar inclusive a visão do seu paciente, por exemplo. Imagine isso: por um erro anatômico, por um erro de falta de conhecimento, você chegar a gerar uma amaurose, uma cegueira temporária ou permanente no seu paciente também vai te dar muito mais segurança para tratar esta região através desses conhecimentos. Vai aumentar os seus resultados de forma segura e claro, consequentemente, você vai aumentar aí o seu faturamento. Mas antes da gente iniciar, eu quero compartilhar aqui com vocês, né, que durante Toda essa minha jornada aí como educadora, como palestrante, né? andando nos quatro cantos é, do Brasil e tendo contato com inúmeros profissionais e até mesmo através dos meus canais de comunicações, gente, eu recebo diariamente dúvidas sobre este tema. E eu posso te afirmar que é assustadora a quantidade de profissionais que sequer imaginam a complexidade da região de glabela e como ela deve ser tratada. E isso verdadeiramente me preocupa. Porque, gente, uma vez cometido o erro nesta região, talvez não haja tempo para a reversão, e vocês vão entender mais a fundo isso nesse episódio de hoje, né? E isso é extremamente grave. Você pode gerar consequências gravíssimas tanto para o seu paciente Quanto para você, profissional da estética. E é exatamente por isso que eu preparei esse episódio de hoje com tanto carinho para você que talvez não teve a oportunidade de ter uma formação mais consistente e que te entregasse, que te ensinasse nessa profundidade sobre esse assunto. Eu, gente, tive que gastar milhares, milhares de reais, horas e horas de estudo, horas e horas de avião, de viagens, ficando longe da minha casa, longe do meu marido, longe do meu filho, para eu aprender tudo que eu sei hoje. E eu sou extremamente grata por isso. E eu entendo que o conhecimento deve ser compartilhado, porque se eu guardar ele para mim, ele não vai fazer o bem. Na é verdade, ele não vai se propagar. E é exatamente por isso que eu te convido a aproveitar ao máximo tudo o que eu vou te ensinar aqui hoje, porque eu tenho certeza absoluta que vai fazer muita diferença no seu dia a dia, nos seus procedimentos, na segurança que você vai proporcionar daqui para frente nos seus procedimentos, nos seus tratamentos. E isso vai evitar muitas complicações e vai te trazer, claro, resultados de sucesso. Tá bom? Então eu te convido para que você fique até o finalzinho desse episódio, que eu tenho certeza que vai valer muito a pena. E aí depois eu quero que você comente aqui para mim, se você estiver me assistindo pelo YouTube, comenta aqui para mim se você já teve esse conhecimento na sua formação ou se verdadeiramente você conseguiu captar algo de novo, né? Algo que realmente Mudou aí os seus procedimentos, aumentou a segurança na sua rotina clínica, porque eu quero saber, tá bom? Alguns profissionais, né, podem estar pensando, Doutora Adriana, mas isso é muito complicado. Tratamento de glabela é muito complicado, eu já ouvi falar. Eu tenho medo melhor não mexer, melhor eu não tratar, vamos deixar por aí mesmo. Mas eu te digo o seguinte, gente, aquilo que você ainda tem medo, ainda tem receio, é por falta de conhecimento. Então hoje o que eu vou passar aqui para você, claro que nós temos aí, né? Uma gama de, de possibilidades de erros, de evitar intercorrências, mas não precisa ter medo. O que você precisa ter é conhecimento e segurança, ok? Então entenda isso. Tudo aquilo que a gente tem medo, que a gente tem receio, é por conta do desconhecido. Quando você passa a conhecer aquilo, você começa a atuar com consciência. E tudo que a gente faz com consciência, com conhecimento, a gente sabe fazer de forma certa e evitar possíveis problemas, tá bom? O que não pode acontecer, né? É verdadeiramente, você não deve fazer, por exemplo, Realizar procedimentos sem o domínio anatômico dessa região. Isso de forma alguma. Então hoje você vai ver aqui o quão é importante você ter o conhecimento anatômico desta região. Usar indiscriminadamente produtos sem o conhecimento da sua farmacologia sem entender a compatibilidade deste produto. Naquela região. Você vai entender por que, que muitos produtos não têm indicação para a região de Glabela. E não é simplesmente ah, não tem indicação e ponto. Não. Hoje você vai entender por que, que não tem indicação. E quando você entende o porquê que não tem indicação, qual é a raiz dessa contraindicação, você vai começar a ter o que O raciocínio clínico. Opa! Se isso daqui não pode por conta disso. Aquele outro produto tem a mesma característica. Então, isso quer dizer que ele também não tem indicação para essa região. Olha que lindo que é, né? É a mesma coisa, por exemplo, imagine que você está com uma irritação gástrica, né? E aí o médico fala para você o seguinte: você não, pode, é, você não pode tomar limonada. E ponto final. Ele não te explica por quê. Tá bom, então você não vai tomar limonada, mas você vai tomar suco de laranja. Agora, se ele explicar para você e disser: "Você não pode consumir frutas ácidas." Opa, já mudou. Por quê? Você vai deixar de consumir limão, mas a laranja também é ácida. É. A acerola também é ácida, então você compreende e aí você começa a aplicar esta regra em todas as frutas que são ácidas. E o que, que vai acontecer? Você vai melhorar muito mais rapidamente. Entendeu? Qual é o raciocínio clínico da coisa? É isso. E é isso que eu quero que você aprenda. Não é uma receita de bolo, você vai aprender a raciocinar, né? E claro, gente, também, né? não eleger a técnica correta de aplicação. Então, na região de glabela nós temos técnicas que nós vamos utilizar e que eu vou mostrar aqui para você hoje, para que você possa fazer o tratamento ideal nesta região, né? E aí é o seguinte, o que que você precisa para fazer isso? Qual é o profissional que você tem que ser para tratar essa região de forma assertiva para que você não venha a ter problemas e muito pelo contrário, para que você possa ter o quê? Resultados de sucesso. Então, a partir de agora, eu vou te falar tudo o que você precisa saber. Então, corre lá, pega aquele seu caderno que eu já sei que você me acompanha aqui no podcast Pressurizada. Caneta já pega a sua aguinha, ó, que eu já vou tomar minha aguinha aqui porque a gente já vai começar. Então, essa parte toda do conteúdo técnico. Vamos lá? É o seguinte, não. primeira coisa, você profissional precisa estar preparada para tratar esta região. E quando eu digo preparada, não é somente conhecimento técnico, anatômico. Não, não é só isso, tá? Você precisa estar preparada e entender qual é. O passo a passo para que você possa sentar diante da sua paciente e explicar para ela com detalhes como vai ser isso. Então, primeira coisa que não pode existir para tratar região de Glabela é imediatismo. Né? Eu costumo dizer que hoje em dia os pacientes já chegam pedindo pelo número, né? Igual fast food, chega lá na clínica, na recepção, eu quero combo número 1, um, número dois. Opa, não é assim. Então, quando nós tratamos região de glabela, a primeira coisa é que você como autoridade, você vai estipular a conduta deste tratamento para sua paciente. Então, primeira coisa que não pode existir é imediatismo. Por quê? Porque esta região é uma região extremamente complexa, como vocês vão ver daqui a pouquinho, e ela requer o que etapas e respeitar as etapas do tratamento. Normalmente, quando a gente fala de região de glabela, que é esta região aqui, né? Qual é a região de glabela, doutora Adriana? Região de glabela é exatamente esta região aqui que fica localizada entre as duas sobrancelhas. Ela está aqui, gente, entre os meus dois músculos corrugadores e o meu músculo prócero. Exatamente aqui, ó, região de glabela, tá? Aqui onde eu vou colocar o meu dedinho, ó. Esta daqui é a região de glabela. Quais são as disfunções que acometem esta região? Na maioria das vezes é o famoso vinco. O que é o vinco? Normalmente é o que Aquela quebra dérmica que nós temos nesta região. Exatamente aqui, olha. Uma quebra dérmica que eu tenho exatamente aqui nessa região. Em algumas pacientes, em alguns pacientes, pode ser somente um vinco. Por quê? Porque ele vai fazer esse movimento aqui e vai vincar. Em outros pacientes, pode ser que você tenha dois vincos que a gente chama de 11. Em outros pacientes, devido à movimentação, pode ser que tenham três vincos, que a gente chama de 111. Em outros pacientes, inclusive, pode ter aqui, gente, um vinco horizontal também. Bem aqui, olha, bem aqui no prócer, no final do dorso do nariz, ok? Olha, aqui. Bem no final, aqui, olha, do dorso do nariz. Então, normalmente, essas essa disfunção é a que acomete a região de glabela, tá? O que é muito importante no momento da consulta? Você saber qual é a origem disso daí, né? Qual é a causa deste vinco? Há quanto tempo? Tempo que esse vinco está instalado ali. Existe uma aderência, existe uma aderência é, superficial, existe uma aderência média, uma aderência profunda, eu tenho uma aderência lá na minha face muscular ou até mesmo no periócho. Tudo isso eu preciso saber para que eu possa conseguir fazer um planejamento quando eu vou trabalhar aí esta região, tá bom? Então, nesse momento você vai explicar para sua paciente que, primeiro, né? Você precisa saber há quanto tempo existe esse vinco. Ai, olha, eu já tenho esse vinco desde novinha. É todo mundo fala ou então depois de tantos anos ou já há tantos anos. Entenda que esse vinco sempre vai estar ali a um bom tempo. Ela nunca vai vir ali dizendo que ah esse vinco aqui apareceu há um mês atrás. Não. Por quê? Porque o vinco estático ele se dá aqui a uma quebra dérmica. E a origem deste vinco nesta região sempre é o que excesso de movimentação muscular. Então eu tenho aqui dois músculos que são músculos Corrugadores direito e esquerdo, e que eles fazem esse movimento aqui, ó. Estão vendo, ó? Esse movimento. Com o excesso de repetição deste movimento, o que que ele provoca? Uma quebra dérmica. Aqui, ó, ele provoca uma quebra dérmica. E aí continua-se a fazendo esse movimento de repetição. Isso vai primeiro ter uma escala, né? Primeiro ele vem para um grau inicial, que é o que Uma ruga dinâmica, que é aquela que abre e fecha. Eu tô em repouso, não aparece o vinco. Quando eu faço a expressão, o vinco aparece. Porém, depois que eu tenho essa quebra dérmica e eu continuo forçando aquilo ali com excesso de movimentação, aquele vinco passa para um segundo estágio que nós chamamos de ruga estática. Qual é a característica dela? Se eu faço o um movimento ele aparece. Se eu estou em repouso, ele continua ali aparecendo. Olha só, então ele já mudou de uma ruga estática, perdão, de uma ruga dinâmica para uma ruga estática. Então ele já está ali e ele começa a criar uma profundidade ali. Por quê? Porque ele começa a abrir espaço. Então eu não consigo gerar nada ali naquela quebra dérmica. OK? Então é bem importante você entender qual é a causa, há quanto tempo está esse vinco ali. E aí é o seguinte, gente, isso vai te ajudar com que você explique para essa paciente que se ela já está com aquele vinco há 10, há 15, há 20 anos, se ela tem aquela movimentação, se ela nunca fez nada para tratar, obviamente que você também não vai tratá-la em uma sessão. Obviamente que aquele vínculo não vai desaparecer com somente uma sessão de tratamento. Entendem como fica mais fácil da paciente compreender? Isso daí? Então você faz essa analogia com ela, né? É a mesma coisa, imagina, a gente começa a sair do peso, começa a engordar um pouquinho aqui, um pouquinho ali. Ah, o ano passado eu engordei 5 quilos, depois o outro. Eu... Aí ah, depois eu apareço lá depois de 10 anos e falo: Olha só, eu quero emagrecer 20 quilos que eu engordei nos últimos 10 anos em um mês. É possível? É difícil, né? É quase impossível, não é verdade? Então não é assim que funciona. A gente precisa trabalhar em etapas, tudo bem? E aí nessa consulta você também vai ver o que, né? Toda aquela parte que eu sempre falo. Você vai entender qual é a rotina dessa paciente. Se ela se expõe muito ao sol, é importante você ver se ela está tomando algum tipo de medicação, porque você vai ver como é que está aí, né? A questão dela vascular. Se ela tem alguma, algum tipo de patologia muscular, tudo isso vai englobar na sua consulta para que você possa ver se você pode trabalhar com os fármacos que eu vou te propor aqui. Tudo bem? Perfeito! Então já entendemos essa parte. Agora vamos para a parte técnica em si. O que, que você precisa ter como profissional? Conhecimento anatômico da região. E não é qualquer conhecimento, gente. Esta região de Glabela, entenda, ela é uma região complexa e de baixa vascularização. Ela possui uma pobre estrutura vascular. O que, que significa isso, doutora Adriana? Significa que são poucas as artérias que irrigam esta região. Então se eu tenho uma região onde ela tem pobre estrutura vascular, quer dizer que o que chega até até ela são por poucos caminhos, por pouca ramificação. Além disso, nesta região, olha só, além dela ter baixa vascularização, ela tem uma pobre estrutura vascular. Já são dois pontos para eu me ligar. Terceira coisa, terceira característica muito importante dessa região, ela possui complexas anastomoses. O que, que é isso, doutora Adriana? A anastomose é quando eu tenho ramificações entre os meus vasos, entre as minhas artérias. É como se de uma artéria ramificasse duas ou três e aí ela se encontra com as outras e aí ela faz um emaranhado. Então esta região aqui é uma região onde eu tenho complexas anastomoses, que são essas ramificações. Mas não é só isso. Além de ter essas ramificações, né? Essas anastomoses, elas são com artérias terminais, que são aquelas artérias onde elas vão irrigar o globo ocular. Ou seja, não tem outra fonte de nutrição, ok? E aí eu tô dizendo, por exemplo, da nossa artéria oftálmica, que é uma artéria muito importante, né? E que através dela, ela sai diretamente do nosso globo ocular e ela vai ramificar para supratroclear, que vai em direção aqui ó, ao nosso couro cabeludo e para a nossa supraorbital. E o que que acontece? Essas artérias são artérias extremamente delicadas, fininhas e superficiais. Por quê? Porque elas estão localizadas na parte anterior do nosso músculo da face. Então, para resumir, eu vou mostrar aqui para vocês o que que acontece. A nossa artéria, eu vou trouxe aqui, olha só, que vai ficar mais fácil aqui para vocês. Quem está me assistindo pelo YouTube vai conseguir acompanhar. Eu trouxe essa lâmina aqui, que é uma lâmina que nos ajuda muito, e principalmente para a gente explicar para o nosso paciente, tá? Então, eu gosto muito, olha, minhas alunas todas trabalham com essas lâminas aqui que eu forneço. E é o seguinte: o que, que é muito importante? Você mostrar isso daqui para o seu paciente, porque de fato o seu paciente vai entender qual é a complexidade desta região e claro que vai entender o raciocínio seguro do seu tratamento, tá? Então aqui o que eu quero mostrar para vocês, né? Primeiramente você pode ver aqui que nós temos ramificações bem, bem importantes e o nosso ponto aqui principal é o que o que a gente chama de triângulo da morte, que é exatamente esse daqui. Ele começa aqui embaixo, onde eu tenho a minha carótida externa, e que ela sobe por aqui, olha, e ela vem em direção à minha glabela, porém aqui ela já se transforma na minha artéria facial. Aqui, olha, gente, ela vai ramificar para uma artéria nasal, ela se ramifica aqui também nesta região para as minhas artérias supra e infra labial e aqui quando está na altura do nariz ela se transforma em artéria angular e vai em direção à minha região de glabela ok? só que quando passa mais ou menos dessa altura aqui olha, do dorso do nariz para cima o que, que acontece? ela começa a se superficializar ou seja, as minhas artérias começam a ficar mais superficializadas e mais delicadas, mais finas, de menor calibre. E quando chega na região de glabela, elas estão bem superficializadas e com calibre muito pequeno. Então, elas são fininhas nessas regiões, tá? E aí é o seguinte: o que, que vai acontecer? Estão vendo aqui, olha. Aqui é a minha região de glabela e aqui é onde ocorre as anastomoses. E uma das principais aqui, que é a mais perigosa de todas, que inclusive nem está marcado aqui, mas eu vou, eu vou desenhar aqui para você ver: é essa daqui, olha. Eu tenho aqui que sai exatamente do meu globo ocular, tá? Ela vai sair aqui, olha, do meu globo ocular aqui que é a minha artéria oftálmica e aqui gente ela vai se ramificar, olha, em duas. Uma vai ser a minha supraorbicular e essa outra aqui, olha, vai ser a minha supratroclear. Tão vendo? E essa artéria oftálmica é exatamente ela que irriga o nosso globo ocular. Então, para você entender Olhando aqui, né, nesta imagem, olhando aqui nesta imagem, você pode ver o seguinte, tá? A artéria supraorbital, ela sai da órbita através aqui do nosso forame supraorbital, e a artéria supratroclear se superficializa, né, através da porção superior e medial da órbita. E ambas emergem na glabela, olha só, na, na glabela de forma anterior ao músculo corrugador. Qual é o nosso músculo corrugador, doutora Adriana? Tá aqui, ó, músculo corrugador. Eu tenho direito e esquerdo, olha só. Então ela vai emergir exatamente aqui, gente anterior ao músculo corrugador do supercílio, tá? E posterior ao orbicular dos olhos. Então quer dizer que essas anastomoses todas que ocorrem na região de glabela estão extremamente superficializadas. Então é dizer que aqui eu tenho artérias muito Fininhas e muito superficiais nesta região, né? E aí, o que, que pode acontecer? Quando eu trabalho esta região, o que, que eu preciso tomar muito cuidado? Eu não posso, de forma alguma, obstruir a passagem de fluxo sanguíneo dessas artérias. E vamos entender por que que não pode acontecer isso. O que, que passa numa artéria? Passa sangue, e sangue com muito oxigênio. Então, quando eu tenho artérias, artérias em uma determinada região, né? Nós temos o quê? Qual é a função dela? Levar oxigênio para este tecido. Tudo bem? Ótimo! E aí acontece o seguinte: por algum motivo, por algum motivo, se o fluxo sanguíneo dessas artérias ele é modificado, ele é diminuído ou até mesmo interrompido, o que, que acontece? Eu paro de receber oxigênio e nutrição em um determinado tecido, correto? Imagina lá, sempre eu dou aquela, aquela, aquele exemplo da mangueira. Imagine uma mangueira d'água. Imagine uma mangueira d'água, esteja passando ali um fluxo de água. Aí eu venho e aperto essa mangueira. Aperto a mangueira. Eu diminuo o quê? O fluxo de água, certo? Perfeito. Agora, se eu apertar a mangueira completamente, aperto a mangueira completamente. O que, que acontece? parou o fluxo de água. Se acontecer isso numa artéria, o tecido que está recebendo o sangue dessa artéria, ele começa a sofrer o quê? Uma falta de oxigenação. E se ele sofrer uma falta de oxigenação, com o passar do tempo vai gerar o quê? Uma isquemia. Uma isquemia, que é falta de oxigênio. O sangue leva oxigênio através das hemácias. As hemácias são as células do sangue. O sangue é formado por hemácias. As, as hemácias, por sua vez, elas são ricas em oxigênio. Então, por onde passa o sangue arterial, que é o sangue novo, que é o sangue repleto de oxigênio, ele vai levar oxigênio para esse tecido, diferentemente do sangue venoso. O sangue venoso, gente, é um sangue de retorno. Ele não é o sangue que vai cheio de oxigênio. É o sangue que já deixou o oxigênio e está retornando para novamente. Receber oxigênio e ser bombeado novamente pelas artérias. Então, quando eu tenho um sangue venoso, você pode ver que o sangue venoso ele é mais escuro do que o sangue arterial. O sangue arterial ele é bem mais vermelho, um vermelho mais vivo, por quê? Porque ele tem mais oxigênio. Então, quando eu tenho a obstrução de uma artéria, eu começo a ter automaticamente deficiência de oxigênio naquele tecido. Tudo bem? E aí, eu começo a ter o que nós chamamos de processo isquêmico. Eu começo a ter uma isquemia, uma isquemia. Na região, nós vamos começar a ter qual sintoma? Um esbranquiçamento desta região. Experimenta você pegar o seu lábio, por exemplo, aqui a sua mucosa, que é cor de rosa, vermelhinha, e aperta ela e fica segurando. Um tempinho você vai começar a ver que vai esbranquiçar. Por quê? Porque você obstruiu a passagem de sangue. Tudo bem? Agora imagine isso acontecendo nesta região de glabela. O que, que vai acontecer? Se eu provoco aqui uma obstrução, eu começo a ter o quê? Um déficit de entrega. De oxigênio de sangue no meu globo ocular. E como eu tenho aqui as anastomoses, que são as ramificações, o que, que acontece? Se eu, se eu fizer qualquer tipo de obstrução na região de glabela ou até mesmo na minha artéria angular, que alimenta a região de glabela, se eu fizer uma obstrução, mais ou menos nessa altura ou até mesmo mais embaixo, tá, gente? O que que acontece? Eu começo a ter deficiência de oxigenação em todo esse caminho e aí chega aqui, ó. Começo a ter o que é um processo isquêmico. E se eu tenho uma anastomose com uma artéria terminal que termina no globo ocular, alimentando o globo ocular, eu simplesmente paro esse fornecimento, esse fluxo sanguíneo. E aí, o que, que pode acontecer? A maurose, que é a cegueira. E é uma cegueira que pode ser temporária ou permanente. E ela acontece muito rapidamente. Nas primeiras 48 horas, aproximadamente, é a média que pode acontecer isso daí. Quando você provoca aqui uma interrupção. Total de fornecimento de sangue quando você provoca uma embolia arterial nessa região, tá bom. E aí você pode estar me perguntando, doutora Adriana, mas o que que provoca esse tipo é, de intercorrência, né? Qual produto que eu utilizo que pode. Ocorrer esse tipo de intercorrência. A gente já vai falar daqui a pouquinho sobre isso. Mas só para adiantar é o seguinte: qualquer veículo, qualquer veículo de produto que você coloque aqui e que cause compressão ou embolia pode acontecer isso, pode gerar uma alteração no fluxo sanguíneo desta região, no fluxo sanguíneo arterial e pode haver uma mudança de pressão, ou inclusive, né, um retorno aí desse sangue, tá bom? E é exatamente isso daí que a gente precisa ter muito muito em mente para evitar. Porque se eu causo uma mudança de pressão nessa nessa área, se eu causo uma alteração do fluxo sanguíneo, eu posso comprometer aí artérias terminais como a oftálmica que eu já falei e também a retiniana, que é a artéria que vai alimentar a nossa retina, OK? Então, gente, isso é muito sério e requer Todo nosso conhecimento, tá? E aí, como que isso pode ser gerado, né? Quais os produtos que eu não posso utilizar nesta região? E agora, então, vamos para o nosso raciocínio clínico. Vamos lá! Quando eu injeto alguma coisa na região de glabela, eu já entendi que eu não posso provocar o quê? Nenhum tipo de compressão. Ali nesta região, já entendi que as minhas artérias nesta região são extremamente finas, delicadas e superficiais. Quer dizer que qualquer coisa que eu injete aqui e que tenha um volume maior pode causar o que? Um estrangulamento, né? uma compressão ali nesse local. Então, isso já me dá a seguinte informação. Primeiro, preciso trabalhar com cautela. E por que cautela, doutora Adriana? Porque se eu não posso, se eu não posso causar ali, né, um volume muito grande nesta região, para não apertar esses vasos, eu preciso ir colocando pouco a pouco. Então, número um. Por isso eu preciso fazer de que forma? Passo a passo, etapa por etapa e ir colocando aos poucos. Segundo, se eu não posso gerar compressão, então eu posso colocar ali, por exemplo, é, um gel. Sim ou não? O que, é que você acha? Posso colocar um gel ali? Aí vamos raciocinar. Se eu pego e faço uma aplicação, por exemplo, né? De um gel, vou fazer aqui um disparo com gel. Faço disparo. O que, que eu vou ter aqui? Uma bolinha de gel. Se eu faço um disparo com um produto líquido, o que, que eu vou ter? Um espalhamento desse produto. Então, um líquido eu posso utilizar? Claro que eu posso, por quê? Porque ele não vai formar volume no local. Eu vou colocar o líquido e ele vai se espalhar. Agora, um gel eu posso colocar nessa região? Ele vai formar uma bolinha? Não posso, porque essa bolinha pode comprimir uma dessas artérias. Entenderam? Então, nesta região, nós não devemos utilizar produtos que tenham como veículo gel, ok? E aí, gente, a gente vê muitas complicações de profissionais que aplicam esse tipo de material e aí eu estou falando sobre ácido hialurônico reticulado preenchedores então esta é uma região que não tem indicação de preenchedores quando se coloca um preenchedor nessa região você corre um risco muito alto de ter compressão vascular que você já entendeu o que, que é e já vimos né coisa muito piores por exemplo pessoas profissionais, né, que já aplicaram, ou que aplicam PMMA nessa região, e aí é muito pior, por quê? Porque além, né, pior do que uma compressão, o que que acontece? Causa uma embolia arterial, dependendo da forma que é aplicado, por exemplo, se você aplicar com agulhas, você pode gerar uma embolia arterial, ok? Então, é Totalmente contraindicado esses tipos de materiais. PMMA então nem se fala, nem se cogita a utilização disso, né? Aliás, em nenhuma parte da face não há indicação. A gente sabe que os profissionais atualizados não utilizam esse tipo de material para fins estéticos e principalmente na região de glabela, de forma alguma. E ácido hialurônico reticulado também não, por conta do seu veículo gel. Tudo bem? OK. Então, como que nós vamos tratar esta região? Vamos agora passar para o diagnóstico. Já entendemos toda esta parte de anatomia da complexibilidade por que que eu tenho que ter cuidado? Eu tenho certeza que a partir de hoje você entendeu através do que eu te mostrei, através da lâmina e essa explicação. Eu tenho certeza que você entendeu a complexidade desta região e que você vai começar a tratar ela com outros olhos, com muito mais é, cuidado e com muito mais consciência desta região, tá bom? Mas agora Vamos passar, então, para o diagnóstico em si que você vai fazer aí quando você receber o seu paciente, a sua paciente. Então, vamos tratar basicamente o que vinco entre o prócero e os corrugadores, que são os nossos músculos, como eu mostrei aqui para vocês, né? Vou voltar aqui de novo com a nossa lâmina, olha só. Então, aqui nós temos os nossos corrugadores, estão vendo? Tô colocando aqui, olha, bem fortezinho. E aqui, olha, aqui é o nosso músculo prócero. O músculo prócero é todo esse músculo aqui, ó. É o músculo prócero, tá? Então, esses vincos, essas disfunções vão ocorrer aqui nesta região. Perfeito? Como eu falei ante anteriormente, né, eles podem ser o quê? Dinâmicos, quando eles estão iniciando, mas eles já podem ser também est Estáticos. E aí, quando eu vou tratar né, um vinco estático, eu preciso entender então em que profundidade ele está, se ele é um vinco dérmico superficial, médio, profundo, se tem aquela aderência já na face muscular ou até mesmo no. Periósteo. E por que, que eu preciso saber isso? Porque dessa forma você vai conseguir determinar o seu tempo de tratamento. Você vai conseguir projetar ali, né? Quanto tempo de tratamento você vai precisar. Por quê? Porque quanto mais profundo tiver esse vínculo, Claro que você vai demorar mais para tratar. Por quê? Porque você vai precisar fazer mais estímulos. Nós vamos precisar gerar mais processo inflamatório. Eu vou precisar de ter mais mitose celular nesta região, ok? Então vamos para nossa conduta de tratamento. Então primeira coisa, né? O vinco surgiu por quê? Qual é a origem dele? Precisamos saber qual é a causa deste vínculo e, na grande maioria das vezes, né, mais de 99% aí, esse vínculo se dá devido ao que? A movimentação em excesso. Por quê, gente? Essa movimentação em excesso vai causar aí a quebra dérmica. Então essa é a grande causa. Então por onde eu vou começar a tratar? Pela causa. Pela causa. Não adianta eu querer tratar os sintomas e eu não tratar a causa. Eu vou começar a tratar os sintomas, legal, vou começar a tratar, paciente parou de tratar os sintomas, vai voltar e muito pior, ou às vezes você nem vai conseguir ter resultados tratando somente os sintomas, você precisa tratar primeiro a causa. Então, se é excesso de movimentação, qual é o fármaco que eu devo utilizar para isso? Toxina botulínica, isso mesmo. A toxina botulínica, ela vai fazer o que? Ela vai fazer a paralisação do músculo. Ela vai evitar com que esse músculo continue fazendo movimentos excessivos. E sem essa movimentação, eu vou dar tempo para que o produto que eu vou colocar ali, ele se acomode, ele gere um arcabouço onde eu vou conseguir Deixar o meu organismo gerar uma mitose celular é a mesma coisa. Olha só, eu preciso acalmar esta região. Eu preciso paralisar essa, essa região para que esse vinco fique sem movimentação, sem estímulo. Quando ele fica sem estímulo, eu crio um arcabouço onde eu vou colocar o meu próximo produto ali. E eu vou ter tempo para gerar mitose celular ali naquele local. O que é mitose celular? Multiplicação de células, de colágeno, de células novas que vão gerar o que, gente? Um preenchimento autólogo, um auto preenchimento, um preenchimento com as suas próprias células. E isso demanda tempo. Isso demanda tempo, isso demanda ciclos, turnover, ciclo das células. OK? Das células epiteliais das nossas células dérmicas, do nosso colágeno, né? Nós temos um ciclo aí da nossa, das nossas células basais. Elas vão passando por esse ciclo e cada ciclo desse tem quanto tempo? 21 dias. Então eu preciso respeitar esse ciclo aí. Então passo número um: você vai aplicar toxina botulínica nesta região. Você vai paralisar o movimento excessivo dos corrugadores e do prócero. Então, você precisa saber aplicar toxina botulínica nesta região. Doutora Adriana, eu só trabalho com pressurizada, como que eu vou aplicar toxina botulínica? Pois você não sabe que nós já aplicamos toxina botulínica com a pressurizada? Isso mesmo, toxina tradicional com a pressurizada, com efeitos exatamente os mesmos de agulhas, com o mesmo efeito, com a mesma durabilidade. Então você precisa, você precisa ser capacitada, habilitada a essa técnica, tá? Então se você não sabe ainda essa técnica, você precisa se capacitar para ela. Então você vai aplicar, vai fazer toda a toxina botulínica nesta região. Isso daí, número um, tá? Antes disso, se essa pele não estiver muito boa, normalmente quem tem esse vinco muito forte, normalmente são pessoas que têm uma epiderme já bem espessa. Então você pode, claro, né, fazer um preparo dessa pele. Você pode fazer uma limpeza de pele, pode fazer um peeling, um pré-peeling nesta região, mesmo antes de aplicar a toxina, tá? Eu gosto muito de fazer isso daí. Uma semana. Fazer limpeza de pele, fazer um, um peeling. E aí, na semana seguinte, você já pode entrar com a toxina botulínica, ok? Paralisou esta região. Maravilha. Paralisei esta região, tá tudo paralisadinho, ótimo. O que, que você vai fazer? 15 dias depois da toxina botulínica, que está completamente parado. Por que quinze dias? Porque até o décimo quinto dia, a toxina, ela vai... Gerando paralisação. O último dia dela, né, a potência dela vai até o 15 dia. Até ali você tem a última resposta dela. Nesse momento você vai ver se vai precisar fazer algum retoque ou não. Ok? Perfeito. Não foi necessário retoque? Ótimo. Então, depois de 15 dias de feito, você vai entrar com o segundo procedimento, que é o quê? Você vai gerar. Um trauma primário nesta região. Como que você vai fazer isso? Através da técnica de microagulhamento. Então, aí você vai microagulhar com agulhas de 0,50 milímetros. É suficiente, não precisa mais do que isso. 0,50 milímetros. Perfeito? E aí você vai lesionar essa pele com microagulhamento. E você vai utilizar ácido hialurônico não reticulado. Aquele líquido... Tá, ácido hialurônico líquido somente para hidratar esta região, então você vai gerar um trauma primário. Aí, por que que isso é tão importante? Esse trauma primário, com a sua agulha de 0,50 milímetros, vai gerar o que? Uma resposta inflamatória, e esta resposta inflamatória vai gerar fatores de crescimento, que é o que nós precisamos aí nesta região. Tá bom, vamos para o próximo passo, então. Com 21 dias depois da toxina, então olha só: no dia 1 eu fiz a toxina, no dia 15 eu fiz o microagulhamento, no dia 21 eu vou agora fazer a aplicação do meu skin booster intracelular, tá? Aí você vai fazer a aplicação dérmica com a pressurizada em toda a região. Doutora Adriano, o que é Skin Booster Intracelular? Vamos lá. Skin Booster Intracelular é ácido hialurônico não reticulado com um pool de vitaminas, aminoácidos e fatores de crescimento. Ok? Conhecidos como que NCT. A gente tem vários aí no mercado, várias mesclas de NCT no mercado de várias marcas. Vou deixar aqui embaixo na descrição desse vídeo para vocês algumas marcas que eu gosto, que eu uso e que eu recomendo, tá bom? Para vocês. Agora, se você não tem acesso ao NCT, o que, que eu vou fazer? Ácido hialurônico não reticulado e ampolas de fatores de crescimento. Ok, também vou deixar aqui para vocês algumas que eu uso e que eu gosto bastante. Então, fatores de crescimento mais ácido hialurônico, ou então a mescla de NCT, onde você já tem ali mais de 50 ativos já pronto nesta mescla. Mas cuidado, você não vai encher esta região aqui com este fármaco você vai aplicar no somente somente ó preste atenção agora somente no vinco assim como o microagulhamento você não vai microagulhar a região toda você vai microagulhar só dentro do vinco ok causou trauma só ali e é importante gente no caso do microagulhamento cartucho de uma duas ou três agulhas no máximo porque, se você pegar aquele cartucho redondinho ali com 36 agulhas, você vai pegar muita região. Não é isso que a gente quer, a gente quer só o vinco, tá bom? E aqui a mesma coisa, você vai utilizar a pressurizada e você vai aplicar dentro do vinco, tudo bem? No máximo, no máximo 0,1 ml dentro do vinco, não mais do que isso. 0,1 ml. O que, que é 0,1 ml, doutora Adriana? São 10 cliques, são 10 unidades. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Estão vendo? Então, aqui eu tenho 0,1. É, é, essa dosagem é a máxima de dosagem que eu vou aplicar em todo o vinco. E quanto que eu vou aplicar por disparo? 0,02 tá? Então, olha lá, duas unidades: uma, duas, uma, duas, aplicou, uma, duas, aplicou, ok? No máximo, cinco disparos de 0,02 que vão dar 0,1 ml, tudo bem? Lembrando, gente, que eu estou mostrando aqui, tá? Mas não recomendo auto-aplicação. Então, na verdade, você vai fazer a aplicação aqui, olha, na sua paciente. Ok? Na sua paciente. Eu só estou mostrando aqui de forma didática, mas eu contraindico auto-aplicação. Ok? Então, perfeito. Já entendeu? A cada disparo 0,02 no máximo 0,1 no Lembrando que você não deve aplicar nesta região na camada subcutânea, sempre na camada dérmica. E por que esse limite de produto? Já falei anteriormente, né? Porque eu não posso gerar o que? Muito volume nesta região. É uma região que eu preciso ter muito cuidado e não gerar volume. Esse procedimento, esse tratamento, esse ciclo de tratamento que eu acabei de te ensinar aqui agora, ele leva o quê? 21 dias, né? 21 dias são três semanas, tá? Três semanas de tratamento. Quanta, quantos ciclos desse o seu paciente vai precisar e quais os intervalos? Então, eu sempre recomendo que você faça esse ciclo. Aguarde 30 dias, faça um novo ciclo. 30 dias, um novo ciclo. Lembrando que, gente, o primeiro ciclo você vai aplicar toxina botulínica. O segundo ciclo, depois de 30 dias, você não vai precisar aplicar toxina botulínica, porque a toxina botulínica, ela vai ter aí, né, uma vida útil de... 3 a seis meses no seu paciente. Então você só vai reaplicar a toxina botulínica na sua paciente quando ela novamente começar a ter o que? Movimentação muscular, ok? Então, quando ela começar a ter a movimentação muscular novamente, aí sim você vai fazer uma outra aplicação de toxina botulínica. Não recomendo que essa segunda aplicação de toxina botulínica seja antes de quatro meses. Sempre respeite o mínimo de quatro meses para você recolocar, para você refazer uma nova aplicação de toxina botulínica. Mas a cada 30 dias, sim, você vai fazer os outros dois passos. Vai gerar o trauma, o trauma primário, e vai fazer o skin booster intracelular. E aí, claro que você vai acompanhando o resultado do seu paciente. E qual vai ser o resultado? Você gerou ali um. Trauma, você gerou fatores de crescimento, você está gerando uma mitose celular, um incremento de colágeno e automaticamente esse paciente vai começar o quê? a gerar um alto preenchimento nesse vínculo, até que esse vínculo desapareça por completo. E dessa forma você consegue ter um procedimento extremamente seguro para o seu paciente, extremamente seguro para você e claro, aí, né, um sucesso um resultado lindo para o seu paciente Ok bom eu tenho certeza que você aprendeu muita coisa nova aqui nesse episódio então conta aqui para mim nos comentários quero saber se você gostou quero saber o que que você aprendeu de novo aí que pode colocar no seu dia a dia na sua rotina clínica e seguramente vai te ajudar muito nos seus resultados e ainda mais na sua segurança e na segurança aí do seu paciente porque nada melhor do que a gente realizar procedimentos e dormir, né, com tranquilidade. A pior coisa que tem é a gente fazer um procedimento, ter uma intercorrência e não ter tranquilidade quando a gente coloca a cabecinha no nosso travesseiro, né? Pelo menos eu trabalho assim, eu defendo isso e para mim realmente o risco tem que ser zero, porque a gente está lidando com saúde. Estamos lidando com pessoas e o mínimo de risco que a gente expõe o nosso paciente é uma responsabilidade muito muito grande, tá bom? Então coloca aqui nos comentários que eu quero ler aí o seu comentário. E claro que também se você tiver uma sugestão aí para que nós possamos trazer para o nosso podcast pressurizada algum assunto, alguma dúvida que você queira que eu possa fazer um conteúdo para você, também coloca aqui nos comentários se você estiver me assistindo pelo YouTube, ok? É isso aí, então nosso podcast hoje fica por aqui. Um grande beijo e a gente se vê no próximo episódio. Episódio, é claro. Até lá!